Um vídeo publicado nas redes sociais por esta mãe pedindo alimentos para os filhos e, além disso, mostrando a geladeira e a dispensa vazios viralizou nas redes sociais. Vou pedir uma ajuda para vocês. Estou numa condição que eu não tenho nada para dar para meus filhos. Tenho três filhos. Estou sem condição. não tá? Eu que todo grupo aí puder me dar uma ajuda, eu a todos vocês. Nossa reportagem identificou a jovem e trata-se de Priscila Dias, de 30 anos. Ela tem três filhos e também está grávida. O marido há alguns dias não encontra trabalho. Ela conta que postou o vídeo para que alguém se sensibilizasse e pudesse ajudá-la. Puder ajudar e ver meu vídeo, não por mim, mas pelos meus filhos eu fico bem grata e Deus também. Algumas pessoas já começaram a ajudar, levando cestas básicas. Mas além disso, as contas de energia estão atrasadas e prestes a ser cortada. Tenho que pagar a luz, estão querendo cortar minha luz porque não estou sem condição de poder pagar o talão. Tem quantos mais ou menos? Tenho uns três talão. Se você pode ajudar, o endereço da jovem. É a Travessa da Baixinha número 130, no bairro Baixinha. Qualquer ajuda também pode ser deixada no sistema Guanaré de Comunicação, no conjunto Hélio Queiroz.